Olá, amigos da TV Terceiro Anjo. Meu nome é Léa. Hoje estarei aqui compartilhando com vocês uma receita fácil, prática e deliciosa. Qual a razão que eu estou trazendo essa receita para compartilhar com vocês? Sempre quando eu faço em minha casa, com os meus amigos e com minha família, todos gostam muito e sempre me pedem a receita. E como ela é muito prática, eu decidi trazer isso para vocês também, que eu tenho certeza que sua família vai gostar. Então vamos lá. Essa receita é um assado de legumes. Você pode pensar, mas isso é muito comum, mas é muito prático e fica muito gostoso. Aqui nós temos o cebola, tomate, palmito, azeitona e brócolis. Na sua receita você pode adicionar aquilo que você deseja, como pimentão. Sempre quando eu não uso brócolis, eu uso espinafre. Você pode, no lugar, por exemplo, do palmito, você pode usar o cogumelo ou qualquer outro vegetal que seja do seu gosto. Então, vamos iniciar. É muito prático essa receita porque não vai nada no fogo, tá? Nós vamos aqui misturar os ingredientes, a cebola, o tomate, o palmito a azeitona e o brócoli. Eu gosto de cortar ele em pedacinhos bem miudinhos, tá? Gente, não precisamos cozinhar nada. Você pode perguntar, ué, mas não tem que cozinhar ele? Não precisa, tá? Os legumes, todos os legumes, seja qual for que você vai usar na sua receita, não tem necessidade de você colocar no fogo. Você pode misturar tudinho aqui, que ele vai ficar molinho quando está assando. Minhas amigas sempre falam, nossa, mas é muito fácil assim, né? Não tem muito trabalho. E essa é uma receita que você chega em casa e não teve tempo de preparar, foi um dia muito corrido. E ela é muito rápida. Geralmente você sempre tem alguns legumes em casa, limão, farinha de trigo, óleo, essas coisas mais simples, né? Depois que você misturou os seus ingredientes, aí a gente vai temperá-los. O tempero também fica ao seu gosto. Nós vamos colocar salsinha, alho. Gente, em tudo que eu faço, eu gosto muito de botar muito alho, porque o alho dá um sabor muito puro, muito verdadeiro. Aqui, ó, você salpica o sal ao seu gosto. E sempre coloque aqui nesse recheio um azeite também, tá? Aí fica na medida do seu olho, do seu gosto. Mexe bem mexidinho. Pronto. Prontinho. Nosso recheio está pronto. Agora nós vamos passar para a massa. A massa também é muito simples. Muito fácil. O que vamos ter em nossa massa? Em nossa massa nós vamos ter... Bom, nós vamos usar 1,5 xícara
de leite de soja. Deixa eu passar essa cozinha para cá. O leite de soja você pode usar aquele que é em pó e misturar com água, ou você pode fazer da própria soja em sua casa. É 3 quartos de óleo. E aqui nessa receita nós não vamos usar o ovo. Vamos fazer de maneira mais natural. Então nós vamos usar 2 colheres de linhaça. Como que nós vamos fazer com essa linhaça? Nós vamos misturar com água quente. Você coloca 3 quartos de copo para 2 colheres de linhaça. Deixa aquecer um pouquinho. Você vai ver que essa linhaça, ela vai ficar gelatinosa. E ela vai fazer o papel do ovo na receita. Quando ela começar a abrir fervura, você já dá um tempinho, uns 30 segundos, e já pode desligar o fogo. Pronto, eu já desliguei o fogo. Vou mexendo devagarinho. Que ela vai dissolvendo e já começando a fazer a geleinha. Então ela será a substituição do ovo. Você pode deixar uns 2, 3 minutinhos descansando. Até você perceber como que ela vai ficando, né, meio gelatinosa. Pronto, a gente pode já colocar aqui na mistura. E vamos bater isso aqui primeiro, tá? Muito bem, vocês viram como a massa está cheia de bolinhas? Você pode deixar batendo por 2 minutinhos, 3 minutinhos, tá bem? E agora a gente vai misturar a farinha. Vamos colocar um copo de farinha normal, farinha branca, e meio copo de farinha integral. Ah, quando você começar a adicionar a farinha, já liga o liquidificador para já ir misturando direitinho, tá? Vou ligar aqui. E vai misturando aos poucos.
A massa, às vezes, dependendo da farinha que você usa, ela engrossa um pouquinho mais. Se você quiser, pode adicionar um pouquinho mais de leite. Agora vamos adicionar o sal também, tá? Para essa massa você pode colocar uma colher de sobremesa. E agora nós vamos adicionar uma colher também de sopa de fermento. Sempre quando está batendo, estiver batendo. Ok, muito bem. A nossa massa está prontinha. Agora, deixa eu colocar tudo aqui para o lado para mostrar para vocês. Como vamos montar o nosso assado? Vamos espalhar uma camada embaixo na assadeira e depois nós vamos adicionar os legumes. A camada de baixo, que é mais interessante, que ela seja mais grossa do que a de cima. A de cima, se você colocar só uns fiozinhos da massa, já é o suficiente. Então, vamos despejando aqui devagarinho. Vamos tentando fazer ficar por igual. Deixar por igual a massa. Eu untei a forma, vocês podem estar aí observando que eu já untei a forma. Gente pode dar uma viradinha para a massa preencher todos os buraquinhos, ficar por igual. Certo? E agora é só espalhar o recheio. Aí você pode ter um recheio com pimentão, um recheio com berinjela. Essa receita você pode servi-la tanto num almoço, onde tem outros pratos que você vai fazer, ou você pode servi-la só assim, com uma salada, no lanche, no final da tarde. Muito bem. Mesmo que a massa só tenha sobrado um pouquinho, não tem problema, você só faz uns risquinhos com a massa. Porque a massa de baixo, ela sobe. Por isso que eu gosto desse assado, dessa torta de legumes, com bastante recheio. Eu estou raspando bem, raspadinho, para a gente não desperdiçar nada que fique aqui no liquidificador. E aproveitar toda essa massa junto com a linhaça. Bem? Por cima, eu gosto também de salpicar orégano, tá? Nós vamos terminar aqui com orégano. E regar o azeite. Você também pode salpicar
chia por cima, muito bom, que tem ômega 3. E aqui temos o nosso assado de legumes. E agora vamos levar ao forno. E vamos deixar por 40 minutos, 45 minutos, dependendo do forno que você tem em casa, se é um pouco mais quente ou não. E eu vou levar ao forno e já já eu trago para mostrar para vocês, ok? Ok, pronto. Nosso assado está aqui prontinho. Vamos cortar. E agora vem a melhor parte. Vamos provar para ver como que ele está. Agora sim, chegou a hora boa, hein? Aqui você tem o assado junto com uma salada, um prato bem nutritivo. Vamos experimentar? Delicioso! Bom, gente, eu vou deixar vocês agora um pouquinho com água na boca. Mas espero que você faça essa receita e aproveite e compartilhe isso com os seus amigos também. Tá bem? Obrigado por nos acompanhar e Deus te abençoe.